do programa Treinamania, o melhor programa off-road do Brasil. Cuida! Alessio Farr, tem na boa, viu? O negócio hoje tá naquele poder. O que aconteceu aí com o Padre Cor? O Padre Cor me gritou demais. Vai não, tem que estar. Aqui a galera aqui. Ei, mano. Caruaru. Caruaru, a galera aqui de Caruaru. Caruaru também. Galera de Caruaru, pesado aqui. Olha aqui a galera aqui. O único negócio hoje vai ser moído. De Caruaru também ou não? Caruaru. É, galera em peso de Caruaru. Bora, menino. Fazendo aquela boquinha aqui. E aí, Adil, e hoje? Vai ser top. Vou pegar. O final de semana no Paraíso do Barão. Então prepara que o verão está chegando.
Terceira trilha da vermelha. Negócio tá daquele jeito, ó. Aí, a roca. Bora! O negócio aqui é pressão, né? Cuida! Tirar uma fumacinha aqui pra ajudar. Bora! Acelera! Bora! Ali agora, olha a brincadeira, chama. Olha. Bora, meu velho. É nóis. Cuida. A gente trabalha na pressão. Chama. Tem o que aí? Daquele jeito, hein? Come on.
doido, ó. Que vista top, show de bola, cuida. Cuida, menino, que o negócio aqui é diferenciado. Olha só que vista top, viu? Top, top, top. Essa é a terceira trilha de Terra Vermelha. Daquele jeito, viu? Percurso diferenciado. E outra, estamos só no comecinho, viu? Só no comecinho, hoje promete. Cuida. Hoje... Cuida. Arrocha. Só na máquina. Aí sim, ué. Os aqui são preparados, chama, dale, cuida menino, essa ladeirinha é top, viu? Terceira trilha de Terra Vermelha, a rocha, esse aí tá assim, ó, que tem uma coisa, viu? É comer poeira até as horas, a rocha, chama, o comer aqui é assim, ó. Aê, o comer aqui é assim, chama. Cara ali embaixo aí, ó, o favor de pegar Papa Trilha aí desenrolada aí, cuida menino, corre lá, se inscreve no canal Papa Trilha, cuida, o negócio lá é mal assombrado, viu? Vídeo top daquele modelo diferenciado, a galera ali parece que tá com medo. Bora, Tony! Tony, da trilha do milho de Bacira, cuida menino, ué, o negócio aqui é assim, ó. Ô Xen, foi isso aí, homem. Vale. A roca. Isso. A roca. Aí sabe trabalhar a máquina. Cuida. Aqui, ó. Olha que lugar top, cuida menino, show de bola, viu? Lugar diferenciado. A rocha. Tem gente ali que tá com medo de colocar, chama. Aí sabe. A rocha, cuida. Opa, opa. Chama. Dá na cara dela que ela vai. Aí é brabo. O organizador da trilha, meu amigo Paulo. E aí, Paulo? Pressão, viu, meu? Negócio filho? Aqui é daquele modelo, viu? Tá daquele jeitinho. Cuida. Olha. A rocha. Vai cair. Dá na cara dela que ela vai. Show de bola, viu? Cuida, menino. Passei de picolé, passei de picolé. Bora, bora. A galera aqui, ó, fazendo picolézinho. A galera aqui gosta do picolézinho, cuida, menino. Vamos dar aquela refrescada. E aí, menino, tão gostando ou não? Aí sim. Aí tá certo. Aí a galerinha quando picolézinho, cuida, menino. O negócio aqui tá daquele jeito, viu? Chama. Chama. Aí tá um cara aí que não gosta de picolé, ó. Saiu de lá da trilha, passou 50 centavos cada um, né? Olha. Trabalha não, agora pra comer com esses homens. É hora, pra não chupar. Ó, picolézinho, papai. Papai, aqui na trilha é top, agora os mamão atrapalha demais, viu? É. Os mamãozinhos. Olha aí, ó. Os mamãozinhos aí, ó. Parou todo mundo. O bom é na hora de receber. Ô, Fernando, tá nervoso, Fernando? Por que você tá nervoso hoje? Aquele mamão caindo na minha frente, mas atrapalhando, pô. Mas rapaz. Ei, lugar de velho. Até o teto. Parou todo mundo aqui, ó. Bora, bora. Isso, bora. Galera aqui pegado. Bora, meu velho, e aí? Tá gostando? E um picolézinho desse pra refrescar, hein? Eita, daquele jeito, cuida.
Vai, Juninho ali. O burro quer saber quem vai parar o chupa. Aqui só tem a equipe que chega na frente, viu, papai? Ah, esses tá... mamãozinhos que atrapalham aí, mas de um caralho aqui, tá atrapalhando. Vamos embora. Ô, Fernando, essa galera nova, né, Fernando? Não... É, rapaz, vou completar meus 60, mas não me troco desses de 15. Cuida, menino. Oxi. Pode ir quase sem parar daqui, que é isso aí, menino. É isso aí. Bora. Olha. Aí é o monstro! Você tá doido? O negócio aqui é mal assombrado. Dale! Dale! É, bora! A rocha! Vai não, tem que dar ré e voltar de novo. Não vai não. Isso. Bora. Vá. Bora. Não sei ajudar aqui. Subir aqui, você me lembra não? Subir? Será que é? A não ser que tu dá ali pra frente ali, ó. Dá ali pra frente? Ali, ó. Vira? Pode ir por ali, pô. Ali, ó. Dá ali de frente. Vai. Não é. A rocha? Vai. Dá ali, agora tem que dar. Joga o coito pra lá, não é pra cá não. Quando tiver de todo, vai jogar o coito pra lá. Vai. Vá. Pode ir, vá. Quer que eu pegue? Vai. Dá lá aí. A rocha. Vai. Ei, vai não, você é pouco. Ei, você é pouco. Yeah.
passou tudo aqui, viu? Engarrafou tudo aqui, cuida, menino. Olha ali o serviço. Tem o que aí? Tem o que aí? Eu fui passar só do lado, não, é uma Blitz, grita, compadre Cor! O que aconteceu aí, compadre Cor? Compadre Cor me gritou demais! Quer uma ajuda aí pra puxar? Opa! Dá-lhe, compadre Cor! Vi. E resistei. Cuidado, eu começo aqui, ó. Chama. Bora. Dá-lhe, Piel. Vamos ver que ele vai. Aê, Daldiel. Aí é testado. Agora aqui
gata. Olha que lugar top. Show de bola, viu? Trilha top, diferenciada, viu? Terceira trilha de Terra Vermelha, daquele modelo. E você confere com exclusividade, né? Aqui no canal da Vila Trilha. Olha, 25% registrado, viu? Aí dá zero. Novo. Lá aqui no canto. É. Hã? Não, não, dona trilha não. Pronto. Tá certo. Deixa ele sair dali. Que vai? Por aqui, né? Tá ali. Agora é eu que tô indo. Pode ver que não tem apoio pra moto ir. O que aconteceu aí, papa trilha? O que aconteceu? Olha outro lado da marcha. Bora. Vai. Opa. Vale. Vai, vai, de uma vez. Registrado aqui, bora menino, bora. A galera aí, e aí? Tão gostando ou não? É a galera da cachaça, pô. É mesmo, olha o litro aí. Queijo do rei, olha. Só aqui, de pau da bica. Negócio aí é mal assombrado. Os caras aqui gostam, viu? Os caras aqui gostam de melar o bico. Cuida. Olha ali, ó. Tem gente ali tomando banho, olha lá. Ah, você não tá entendendo não, viu? O negócio aqui é diferenciado, viu? O negócio aqui é diferenciado. Cuide, menino. Terceira trilha. Terceira trilha de Terra Vermelha. Daquele jeito, viu? E aí, China, tá gostando ou não? Cuide, menino. Vamos embora. Tá gostando? Bom demais, João. Tá bom só demais. O mesmo, tá não? Cuide, menino. Que eu comi aqui é diferente, né? Ó. Eita, tá descendo. Olha. Olha,
daquele jeito, hein? Essa é da trilha de terra vermelha, viu? Só o mel, bora pra trilha. Ó como é que tá, ó. Chama. Ufa, tá doido, o negócio aqui é mal assombrado, homem. Ó, cuida. Olha, ó o comer aqui é assim, ó. O comer aqui é assim, ó. O comer aqui é assim, ó. Olha. Pegado, né? Cuida! Negócio aí! Cuida, menino! Terceira trilha tá lá vermelha, viu? Negócio tá lá, aquele modelo, viu? Aqui é diferenciado, por isso que me perdeu. Olha, bota aí no 12. Calma. Olha, menino, esse negócio aqui é diferente. Tá rego no rua verde. China, cuida pra trilha. Bora. Bora. Cuida, menino. O negócio aqui é daquele modelo. Olha, a plantação aí top, hein? Pessoal aqui gosta de plantar, ó. Como tá bonito. Ó. Aí sim, hein? Cuida. Cuida, menino. Olha a brincadeira. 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 Thank you.
Opa! Opa! Cuida! Cuida pra cuidar! Cuida pra cuidar! Finalizada, 100% finalizada é com sucesso. Cuida, cuida, menino. Mais uma trilha realizada aqui, ó. Negócio aqui é diferenciado. Terceira trilha de terra vermelha daquele modelo, viu? Negócio aqui diferenciado, viu? Trilha top, show de bola. Agradecer aí os organizadores, nosso amigo Paulo da Bica e equipe de terra vermelha, ó. A galera que chegou aqui, ó, finalizando aí, aqui, beleza? Junto com a galera aqui. Cuida, menino. E aí? Gostaram, não? 100%, 100%. Aí sim, valeu. Comenta, compartilha, dá aquele like, se inscreve no canal, que o negócio aqui é diferenciado. Mas, rapaz, cadê os amigos? Os amigos hoje não vieram, não. Deram pra pé de enfadado. Os homens não quiseram vir, não. Caicará, é os meninos, o cunhado dele. Ficaram com medo de vir pra trilha. É, mas não é medo, não. Sabe o que é? Porque os homens, graças a Deus, são muito ocupados. É. Aí não deu tempinho, né? TTR, não foi? TTR também. Deu pra pé de enfadado, não foi? Foi. Cuida. O ano passado eles vieram, compraram um monte de terreno. Foi. Aí ficaram com medo, não foi? Acho que sim. Acho que não pagaram, acho não foi? Sim. Aí ficaram com medo de cobrar. Cuida. Cuida. Eita, meu Deus. Finalizamos mais uma trilha. Aqui em Terra Vermelha. Naquele jeito, né? O negócio aqui é diferenciado, né? Daquele jeito.